Fala, galera! Beleza? Tudo bem com vocês? Eu tô beleza. Eu tô na beleza. Já ia falar merda aqui. Desculpa. Mas eu tô. E eu quero mostrar aqui o... Droga. O Goku do Kaioken. Aqui, ó. O Goku do Kaioken já tá level 1000, 2 estrelas. Eu também tenho aqui o Janemba que eu ganhei. Esse daqui, eu também ganhei esse Vegeta aqui, só que ele não tá level 1000. E também tá com 2 estrelas. Tá? Aí, aqui pro lado, vocês são muito bem. Vocês já conhecem, né? Eu tenho um Goku God. Ele já tá também, tá level 1000, 2 estrelas também. E, gente, eu vou mostrar esse vídeo aqui, acho que faz um PVP. Não sei, se vir adversários fortes eu vou ter que trocar. PVP. Aqui que eu tô com dois pessoas level 1000, então provavelmente deve ter gente muito forte. É mais no rating match, eu tô no Baron Rank 22. Por favor, jogo, não bota a gente level 2 com vocês 1500 e 2000 contra mim. Tô com um time humilde até aqui. Já nos dois personagens ali level 1000, tô com um time humilde. Mas até 1000 é um time. Mas até com os dois personagens level 1000 é um time humilde. Aí, agora eu gostei. Ele só tem um Trunks ali de forte. Ele vai começar com o Trunks, que eu. Ele vai começar com esse Trunks, esse Vegeta e o Goku do Kaioken. O oponente desistiu. Ele desistiu, nem batalhei. Agora vai vir gente forte pra caramba, só se liga. 2000, olha só. Só olha. Cadê o cara 2000 aí? Olha lá, não falei? Falei, meu irmão. Falei, esse jogo é muito lixo. Mano, jogo lixão, mano. Então, fecha a porta. Abaixa isso que eu tô gravando o vídeo, eu já falei. Ah, mano. Eu quero saber como que o jogo consegue fazer isso. Level 1000, mano, o máximo é level 1000 dos meus personagens no PVP. E os caras botam 2000 contra mim. É, vamos perder aqui. Vamos desistir, esse é o problema. Deve ter desistido. Que minha mirra caiu que 4 vezes. Ai, vendo se eu sou lá. Você tem celular pra quê? Bota pra mim. Você tem celular pra quê, Heitor? Eu não quero botar o Green. Bota o Green aqui pra ele, fazer um favor. Eu tô fazendo vídeo. Pô, não tem como gravar com vocês dois, não. Ah, que isso, jogo. Agora toma também, sou trouxa. Só vou usar o vozinho hoje, que eu não quero perder meu Goku God. Mas do mesmo jeito eu vou perder mesmo, que eu vou... Mas eu também não quero perder logo pro Freezer. Será que não vai dar nada de dano no Freezer sequer, né? Porque... Esses nós são fracos. Olha lá. Deixou ele na metade da vida.
Aí, consigo desviar do... Do Wizig Rush dele, mas do mesmo jeito eu vou perder meu Goku do Kaioken. Valeu, Goku do Kaioken. Mandou bem, pelo menos. Nossa, ele tem o Shellock Super Saiyajin. Eles humilde. Aí sou eu. Pô, mano. Pronto, perdi. Ô, mano, joguinho da miséria. Por isso que eu não gosto de jogar o PVP ultimamente, que sempre acontece isso. Ah, vai vir outro level 2000, por favor, mano. Vem no máximo até 1000. Que é o nível desses dois personagens aqui, que são os meus mais fortes do PVP. Vai vir você, você, não. Ah, lá. Tem como eu desistir, jogo? Mano, 1 milhão e 3 mil... Ah, meu pai. Eu quero saber por... Mano, o Battle Rank dele é 28. Mano, vou pegar logo esses mais fracos aqui, só pra eu poder perder mesmo. Eu já peguei esse rival que é o Goku. Já é a segunda vez que eu luto contra ele. Ou a terceira. Terceira ou segunda vez que eu luto contra esse cara aqui. Esse cara que tá me perseguindo. Joguei com ele duas vezes hoje de manhã. Tô jogando de novo com ele à tarde. Aí depois eu vou pra gravação, devo jogar mais uma PVP. Aí vai vir esse cara aqui de novo. Vocês vão ver só, ele tá me perseguindo. Ontem eu também joguei com ele. Ele tá aproveitando. Sabe por que ele deve estar me perseguindo? Eu tenho personagens fracos, eu uso personagens fracos de PVP, entendeu? Porque se eu usar personagens fortes, vai vir gente forte, entendeu? Aí tá assim. Mano, o cara botou um Broly Super Saiyajin, mano, antigo. Contra mim. Não adianta nem ficar atacando. Eu vou ter que sair, né? Não tem como ganhar. Mas então, galera, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado do vídeo mais lixo. Esse aqui é o pior vídeo que eu acho que eu faço desse jogo aqui. Mas então, é isso. E fui.